derrubar nós não. Oi, João. Ela tá aqui atrás. Caralho, ela tá. Deve ter mais de uma, né? Vou pegar a baleia. Ela veio pra pá, fi. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Caralho, meu. Pesca ela, gafanhoto. Olha lá, olha lá, olha lá. Ah, moleque. Costeira Race. Tá muito leve. Será que eu vou falar a senha? Não vou falar. Vou esperar ele subir pra ver o que que é. Hoje é dia 9 de julho. Essa varinha aqui, ela não tem freio, não? Tem. Freio aqui, né? É essa rodinha. Isso é bom sinal, cara. Com certeza. Isso é bom sinal. Costeira Race, sem a vida. Dia 9 de julho. Vamos ver o que é essa brincadeirinha. Eu suspeito que é peixe, né? Mas. Tá debaixo da água, hein? Doideira, onde ele escuta melhor. Tá vindo esparguinho. Tá vindo peixe. Ponta Negra. Laje da Marisa? Maísa. Maísa. Aí, Deus me livre se não for. Pô, tá mal com o meu peixe esse Chad aí, pô. Tá de sacanagem? Vamos, saindo peixinho. O negócio é peixe. Ele quer peixe. É very fish for channel. Não interessa a raça. Aí. Aí. Nem vi qual é ainda, mas é ele. Aí. Tá fluindo, tá fluindo. É peixe. É prova que o peixe tá debaixo d'água. Eu vou tirando o espargo enquanto o Léo pega as sororoca. Só pra esvaziar um pouco. Tem muito peixe na sonda, entendeu? Vou tirar os peixes da sonda aqui. Botar os peixes pro isopor. Very fish for channel. Com a mão e fachada debilitado devido a um grande acidente, mas tamo aí. Very fish for channel. Vamos que vamos. Varinha bebendo água. Ó. Reboca o peixinho. Caraca, esse curativo tá lindo, ó. Curativo do pescador. Ai, pegou, né? Pegou.
chamarzinho. Marimbá, pô. Marimbá, grande, maneiro. Nossa.